Ô Gago! Ei, Jonathan, seu lindo! Vamos para o quê? Vai! Ei, patrão, você consegue ver se o pessoal lá consegue ligar a energia dessa área aqui? Pra eu conseguir usar a tomada? Que eu acho que tá desligado, por isso que tá sem luz aí embaixo. Minha mulher me deu, minha mulher me prendeu em casa. Eu vou sair de trampo direto. Volta pra casa com você. Borgui! Dá um salve na galera pra eles acenderem essa, energizar essa parte aqui pra ele poder carregar a câmera. Valeu, moço! Vixe, tem opção no fall. Dá pra fazer isso. Dá pra colocar o Betão no comando de ataque e abrir o Eric. Vai, tem. Sem drible, não pode driblar assim fácil.
Vai jogar, vai jogar! Tem dois jogos que ele é de bola. Fecha a boa! Deixa a bola, dá opção! O Fê, abre mais! Segundo pau, Ericão! Felipe! Fê, marca aí! Vai pro jogo! Vira, vem do bar! Confia aqui, meu! Tem que mexer rápido! Felipe! Posiciona aqui! Fixa aqui! Você tá saindo de posição toda hora! Guarda aqui! Certo pra marcar! Desce pra atacar, Fê! Nada da luz, mano! Orgui! Acho que ele nem voltou, né? Orgui não voltou, né, Coelho? Orgui! Orgui tá aí? Fechou, Felipe! Ao 22, Fê! Acostumado, então vai. E outra,
fundo. É, ele mesmo, ele mesmo. Eric sai espatinho. É isso. Acabou. 35. Mais um, tira. Roubaram os fios da igreja. Valeu, mano. Ele falou que assim, eu falei, tem extensão? Ele falou, ah, eu até tenho. Mexe a bola, mexe a bola, dois toques. Aí ele vira a bola. Fio. Vai na bola! Não veio, não veio. Eles conseguem puxar a extensão? Era bom, hein? Você precisa dar do negócio agora. Dá pra filmar esse tempo, mas no intervalo eu iria precisar. Teria que ser uma certeza, entendeu? Entendi. Dá um salve lá, mano. Olha aqui! Olha aqui! Fica! Subiu, Bruno! Subiu, Bruno! Vai pro cima, lateral! Filha da puta!
Vai dar certo a extensão? Ô Fê! Ô Fê! Fê! Mas Fê! Fê! Felipe! Foi isso que ele falou. Ele foi, fez a falta, deu a vontade. Não, mas tem que dar amarelo. Lá no teu. Felipe! Quer igual. Felipe! Fê, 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 Fê! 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 Ô, Toi! Pô, passa a bola! Pô, Fabinho! Pega a bola alguém! Pega a bola alguém! Sopa! Pega a bola alguém! Pega a bola alguém, por favor! Valentini! Sem poder, mas ela deu um furinho. Pode jogar! Ô, Bru! Bola! Bola! Eduba! Sagrado! Ô, galera! Quem fica lá? Olha o curto! Ele já foi pegar! Show, mano! Perfeito! Foi? Perfeito, mano! Sua, Rogério! Sua! Pera!
Vamos!
Tá no gol, Henrique, tá no gol! Vamos, Fê! Vamos jogar, vamos, vamos, vamos! Isado, Isado! Dois toques, abre aí, vamos! Vamos, Ti! Dá opção, vamos mexer a bola, o Thiago! Vamos! Padrão! Isso! Falta! Bora! Aí! Dá opção! O Thiago, Bruno, vamos soldar, o Tuca. Tuca, vamos. Rapaz, o passo foi esse. Mexe a bola. Vamos. Ladrão Bru. Bruno, segunda bola aí. É isso, tá dando na mão. Ele deu, vamos jogar.
ficar parando o jogo assim. Vamos pro jogo! É, o salsicha. Aí é nóis, vem cá! Vamos, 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 v
Opa! Vem mais um pé! Pessoal! Vai ganhar aí, Michel! Boa, Michel! Boa, mão! Pegou, pegou, pegou! Fica! Vai se quebrar! Subiu! Subiu! Vai se quebrar! Subiu! Vai se quebrar! Vai se quebrar! Respira, dá opção, Bruno, vamos, Tim, vamos. Ladrão, ladrão. Ai! Gabi! Gabi! Thiago, Thiago, Thiago! Ado! Ado! Ado!
bandeira. Vai, vamos jogar, Felipe. Vamos, Felipe, atende. Você olhou outro lance, pô. Bora, bora, bora. Vamos, Sopá! Vem a bola. Vamos!
Oh!
vamos! Amizade, amizade! Chega com a bola! Amizade! Mais um negócio! Aqui fora dos pés! Aqui fora dos pés! Vai, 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 vai
Pega a bola! Bora, bora, vamos! Vai! Oh!
Mexe bola, Bruno, Borg, Borg! Tem bomba aí? Mete bola, Borg, vamos pro jogo! Mais um! Vai! Borg! Vai! Esse zagueiro é fraco! Ei, ataque aqui, ó! Livre! Vai só amarelo, não acredito nisso! Ah, tem bom, cara. O Ricardo tinha na mesa aqui. O Ricardo tá com 7, entrou um. Vamos, Adô. 24. Beleza, tem bom aí. Come on!
Vamos, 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 v
45. Só que esse é de final. Final. Tá em cima,
Mexe a bola, mexe a bola. Aê. Otai fácil. Falta 15 segundos. Acabou, professor! Falta 15 segundos. 6? 30 segundos.